Meus amigos, eu e meu amigo Né fizemos uma fezinha aqui. Ele acabou de vir confirmar. Estamos descendo para a caixa para casar o dinheiro. Eu estou dizendo que Moisés Ventura é candidato e reeleito lá em Genipapo. Ele aposta que não é, que o adversário vai ganhar. E aí a aposta nossa está confirmada. Não importa quem seja o adversário. Não importa. Aposta na amizade. Ele tem que ser candidato e ganhar, a eleição. Está combinado. Isso aqui é um irmão, mas ele gosta de um dinheiro em face também. De brincar, não gosta de brincar. Aí nós vamos ver. Quem pegar o tiro é que conta o buraco. Ei!